Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. Paz e ternura no seu coração. Sou eu, Padre Roger Araújo, com você no nosso programa A Bíblia no Meu Dia a Dia. Deixando ser conduzido por Deus e pela sua palavra, que faz nova todas as coisas, que renova nosso coração e nossa vida. Como é bom agradecermos ao Senhor. Como é bom, Senhor, ter a tua palavra diante dos nossos olhos. Como é bom deixar ser guiado por ti, porque tu tens, Senhor, palavras de vida eterna. Nós nos colocamos diante da tua presença santa, Senhor. Nós nos colocamos diante da tua sabedoria. Nós nos colocamos diante do teu amor e da tua bondade, pedindo: vem em nosso socorro, vem em nosso auxílio, venha nos conduzir, venha nos iluminar, Senhor, com a tua palavra que faz nova todas as coisas. Eis-me aqui, Senhor. Eis-me aqui, Senhor, para fazer a tua vontade. Eis-me aqui, Senhor, para ser direcionado por ti. Fala, Senhor. Fala meu ouvido, fala meu coração. Fala a mim. Porque eu quero fazer e viver tua vontade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Muito bem, nós vamos agora nos colocar diante da palavra do Senhor, nosso Deus, e deixar que Deus fale ao nosso coração pela sua palavra. Vamos abrir a nossa Bíblia num dos relatos mais bonitos das Sagradas Escrituras. Não tenha dúvida que a unção de Betânia, que está lá no capítulo 12, nos versículos de 1 a 11, eu pessoalmente vibro muito cada vez que eu acompanho, leio e medito essa narração evangélica. Anote então João, capítulo 12, versículos de 1 a 11. Seis dias antes da Páscoa, Jesus foi a Betânia, onde morava Lázaro, que ele tinha ressuscitado dos mortos. Lá ofereceram-lhe um jantar. Marta servia e Lázaro era um dos que estavam à mesa com ele. Maria, então, tomando meio litro de perfume de nardo puro e muito caro, ungiu os pés de Jesus e o enxugou com os cabelos. A casa inteira encheu-se de aroma, do aroma do perfume. Judas Iscariotes, um dos discípulos, aquele que entregaria Jesus, falou assim: por que este perfume não foi vendido por 300 denários para se dar aos pobres? Ele falou isso não porque se preocupasse com os pobres, mas porque era ladrão. Ele guardava a bolsa e roubava o que nela se depositava. Jesus, porém, disse: deixai-a, que ela o guarde em vista do meu sepultamento. Os pobres sempre os tende convosco, a mim nem sempre o tereis. Muitos judeus souberam que ele estava em Betânia e foram para lá, não só por causa dele, mas também porque queriam ver Lázaro, que Jesus tinha ressuscitado dos mortos. O sumo sacerdote, então, decidiram matar também Lázaro, pois, por causa dele, muitos se afastavam dos judeus e começaram a crer em Jesus. A riqueza do texto de hoje, da palavra de Deus que vem hoje ao nosso encontro, traz muitos elementos para o nosso coração. Em Betânia, onde Lázaro morava, Lázaro que era irmão de Marta e de Maria, há pouco tempo Jesus havia ressuscitado Lázaro. Não Lázaro ressuscitou, mas Jesus o trouxe da morte para a vida. E quando Jesus trouxe Lázaro da morte para a vida, Maria, e aqui Maria, aquela que traz meio litro de perfume nardo puro e muito caro, ela unge os pés de Jesus e enxuga com seus cabelos. Aqui é uma demonstração de amor muito profundo, muito mesmo.
É aquela que intimamente se coloca mesmo como serva do Senhor. E gasta tudo o que tem para adorar o Mestre, para se colocar aos seus pés. É aquela que não tem receio de amar, mas ama com verdade, ama com o coração. É aquela que se joga inteira, de coração, de corpo e alma, aos pés de Jesus. Nós muitas vezes nos colocamos aos pés do Mestre, mas nos colocamos de uma forma muito superficial aos pés do Senhor Jesus. Precisamos olhar para esta mulher do Evangelho e aprender com ela a se colocar aos pés de Jesus. Mas aqui, o que vai nos chamar a atenção também no texto sagrado é que a casa inteira se encheu do aroma, do perfume, daquela unção na qual ela mesmo ungiu os pés de Jesus. Aqui há o ungir do passar o óleo, mas aqui há o ungir do se jogar aos pés do Mestre, e aqui está a unção que exala de Jesus como nosso Senhor e como nosso Salvador. Todo o despojar-se aos pés de Jesus traz unção para a nossa vida. Unge o lugar que estamos, onde vivemos, porque Jesus nos unge com a sua graça. Mas ali havia também Judas. Judas o Iscariotes, que era discípulo, mas é preciso dizer um mau discípulo. Ele convivia com Jesus, mas não ouvia Jesus. Ele convivia com Jesus, mas não guardava o que Jesus falava. É um perigo, é uma tentação viver, conviver, estar com Jesus, escutar a sua palavra, mas não guardá-la. Ou fazer o mau uso da sua palavra de acordo com os seus interesses, de acordo com a ganância de cada um. E Judas, então, não aprendeu o desprendimento, a honestidade, porque até a palavra dele é cercada de maldade e de segundas intenções. Ele então pergunta por que este perfume não foi vendido por 300 denários para dele se dar aos pobres? Ora, nós temos que nos preocupar com os pobres, e muito mesmo. Mas só que a preocupação de Judas não era com os pobres de forma nenhuma. Jesus não se ocupava nunca com a questão financeira do grupo. Foi confiada a Judas para que cuidasse, para que tivesse essa ocupação. E uma vez que Judas se entregou a essa ocupação, ele pegava o dinheiro que se colocava na bolsa e roubava. A tentação do dinheiro, a tentação do ter. Quando a gente pega o que não é nosso, ou quando deixa se guiar, o dinheiro nos escraviza. Judas, que estava aos pés de Jesus, não se deixou se libertar. Pelo contrário, se entregou à cobiça, à avareza, ao desejo desenfreado que o dinheiro provoca em nossa vida e em nosso coração. Jesus responde: deixai-a. Lá no versículo número 7. Deixai-a, que ela o guarde em vista do meu sepultamento. Está próxima a Páscoa de Jesus. E aquilo que ela está fazendo agora aos pés de Jesus é, na verdade, um pré-anúncio, é um prelúdio, é uma preparação para aquilo que o Senhor irá viver. O seu corpo, depois de morto, precisará ser ungido. E ela já está ungindo, ela já está cuidando, ela já está amando. Amar o corpo do Senhor, cuidar com que o corpo do Senhor, ele esteja em nosso corpo, nos santificando, nos purificando, nos libertando e nos dando a graça de estar em comunhão com Ele. E Jesus diz: os pobres sempre terei convosco, a mim, no entanto, nem sempre tereis. Então, é preciso fazer uma coisa sem descuidar de outra. Eu não posso deixar
descuidar-me de cuidar das coisas do Senhor, porque eu preciso cuidar dos pobres. Não a cada tempo e sem um se contrapor ao outro, porque é Jesus que está nos pobres também, o corpo dele, que está ali em Betânia, que está ali sendo ungido por Maria, é o corpo dele que está também na Eucaristia, que está sendo pregado na cruz, é o corpo dele que está nos pobres. Então, agora é hora de cuidar dele ali presente, como é hora de amá-lo quando ele está na Eucaristia. Então eu vou adorá-lo, eu vou amá-lo, eu vou dar o melhor de mim na liturgia, mas vou amá-lo, cuidá-lo no corpo, no rosto, dos pobres, dos doentes e dos sofredores. O fato é que muitos judeus souberam que Jesus estava em Betânia, foram lá, não só por causa de Jesus, não, mas por causa de Lázaro, que Jesus tinha ressuscitado dos mortos e Lázaro testemunhava tudo o que Jesus fez. Por isso decidiram matar Lázaro, porque Lázaro se tornou também incômodo. É assim que o fazem com aquele que testemunha o que Deus realizou na sua vida. Muito bem, vamos chamar agora o Padre Antônio Xavier, para que esteja também conosco no nosso estudo da Palavra. Chegamos finalmente à Semana Santa, onde estaremos meditando aqueles textos que preparam para aquilo que viveremos na sexta-feira da Paixão de Nosso Senhor e depois, então, a subsequente ressurreição. O Evangelho de hoje, ele é muito interessante e recebe o nome de unção em Betânia, porque Jesus está em Betânia, na casa de Maria, Marta e Lázaro, e ali Maria vai ungir os pés de Jesus com um perfume muito cheiroso, inclusive, que representa ali uma unção, ou uma espécie de pré-unção ou antecipação da unção de Jesus, uma vez que o seu sepultamento será feito às pressas, né? Nós temos aqui um momento muito importante no gesto de Maria e as palavras de Judas Iscariotes. Judas Iscariotes que vai dizer, ué, mas que desperdício isso? Deveria ser dado aos pobres, né? Vender e dar aos pobres seria muito mais importante do que estar colocando perfume nos pés de Jesus. E é Jesus quem vai repudiar a frase de Judas Iscariotes, lembrando que, na verdade, até o cuidado que fazemos em relação aos pobres diz respeito não a um mero ato de caridade, mas nós os fazemos por causa de Deus, por causa de Jesus. E aqui é a grande questão, o que está em jogo é o motivo pelo qual se faz alguma coisa e não aquilo que está sendo feito. Isso é, inclusive, o que diferencia a caridade cristã de outros modelos de caridade que nós encontramos no nosso mundo. Claro que para quem é beneficiado, tanto faz o motivo, né? O importante é que foi beneficiado, mas para quem age, o motivo conta muito. E por isso, antes de mais nada, como Jesus diz, pobres sempre tereis no meio de vós. E era verdade, até hoje nós os temos e vamos continuar sempre tendo, né? Mas o auxílio que se faz a ele se faz por amor a Jesus. E isso não exclui que a gente demonstre também diretamente a Jesus, nos momentos que assim são adequados, o nosso amor. Vejam só, o que Jesus está dizendo aqui é que nós não fomos chamados só à caridade. O primeiro mandamento, ele é amar a Deus acima de todas as coisas. O segundo é que é amar o próximo. E se a gente confunde a ordem, como Judas Iscariotes está fazendo, o que Jesus diria, né? Nas palavras que disse a Judas Iscariotes, estaria dizendo a nós exatamente que não se pode inverter os preceitos. Não é a justificativa do amor ao próximo que diz que nós somos de Deus, porque tem muitos motivos para se fazer bem ao próximo, mas é o amor a Deus que deve se traduzir no gesto de caridade para com o próximo. E isso não nos isenta da responsabilidade que temos diante da nossa fé. Com Maria, era simplesmente um perfume. Conosco é a oração, é a busca da vida correta, é o dizer sempre a verdade, entendendo que a caridade não nos escusa de sermos pessoas de caráter, pessoas de valores, pessoas que realmente buscam e tentam transparecer em suas atitudes o bem ao qual Deus nos convida. Senhor, nós queremos estar aos Teus pés. Queremos estar aos Teus pés para Te adorá-lo em espírito e verdade.
Por isso nos conceda essa graça, Senhor. A graça de nos colocarmos aos teus pés para te adorar, para te servir, para te amar, para que todo o nosso coração esteja em ti. Não deixa que o nosso coração se incline para os desejos tenebrosos da alma. Não deixe, Senhor, que a cobiça desenfreada, o desejo da posse, do dinheiro, dos bens materiais, corrompa o nosso coração de discípulo e sejamos um discípulo entregue ao mal e ao prazer do dinheiro. Mas liberta-nos, Senhor, pela Tua palavra. Liberta-nos, Senhor, porque o Senhor faz nova todas as coisas e que a Tua palavra nos conduza e nos conceda vida nova. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Palavras de vida eterna, palavras que nos libertam, é a palavra do Senhor. Que deixemos ser conduzidos pela palavra do Senhor em cada dia de nossa vida. Eu te espero então no nosso próximo programa, A Bíblia no Meu Dia a Dia. Deus abençoe você. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.